Sejam todos muito bem-vindos a mais um vlog de leitura aqui do canal, onde eu mostro pra vocês um pouquinho da minha rotina literária. E hoje eu já vou começar esse vlog muito bem, porque eu vou mostrar pra vocês alguns presentinhos de... Vou começar esse vlog muito bem com um pequeno acidente de livros caindo no chão. Bom, acabei de resgatar meus livros do chão e vamos continuar com esse unboxing, demonstrando pra vocês alguns presentinhos de aniversário que chegaram por aqui. Já abri os pacotinhos pra facilitar um pouquinho o unboxing aqui pra mostrar pra vocês. Então, o primeiro que eu quero mostrar é um presente que eu recebi da Rebeca. Rebeca é uma amiga que eu tenho há muitos anos e a gente conversa muito sobre literatura. E ela me enviou um livro que ela comprou pra ela também e aí já me enviou pra gente fazer uma leitura meio que em conjunto ou trocar uma ideia, que é esse aqui, ó, o Ariadne, da Jennifer Sand. Esse aqui é um desses livros que vem nessa nova leva de releituras da mitologia clássica, através de um olhar mais feminino, do ponto de vista feminino. E nesse caso aqui a gente vai ter a história da Ariadne, que é a irmã do Minotauro, da figura mitológica, e é a pessoa que se apaixona pelo Teseu e vai tentar ajudar ele a destruir a criatura. É uma dessas releituras que eu tava super curiosa pra ler, e quando ela comentou que tinha comprado pra ela, e depois ela acabou me enviando um exemplar também, eu fiquei super feliz. Eu tenho certeza que vai ser uma leitura muito legal. A Thaís, ela me enviou dois livros que estavam na minha lista de desejados. Ela, todo ano ela me surpreende com alguma coisa diferente. E esse ano foi, ela conseguiu pra mim, gente, essa HQ chamada Jane, que é uma releitura contemporânea de Jane Eyre. Deixa eu tentar focar um pouquinho na capa pra vocês verem, mas é um trabalho muito legal, eu tava bem curiosa com ele. Ele foi feito aqui pela Pipoca e Nanquim, mas eu acho que não está mais à venda ou está em falta. Só pra vocês verem um pouquinho do traço dela, é muito legal. Fiquei super feliz quando eu abri o pacote e vi esse exemplar. Muito obrigada, Thaís. E não tem erro, né? Ela me enviou também o exemplar do novo livro da Karen Slaughter, que é o Depois Daquela Noite. Eu já li ele em e-book e já resenhei pra vocês, mas eu precisava de exemplar físico pra ter na minha estante, porque eu coleciono os livros da Karen Slaughter. Então agora eu tenho o novo livro dela, fiquei super feliz. Na caixinha da Amazon eu recebi três presentes da Gabriela. A Gabi, todo ano, ela me envia alguns exemplares e quase sempre no que ela me envia de presente ela manda um Nora Roberts, porque nós duas nos conhecemos por causa da Nora. Então é meio que uma tradição nossa a gente se presentear com livros dela. E esse ano ela me enviou um exemplar de Cálculo Mortal, que é um exemplar da série Mortal. Eu tô super atrasada, tanto na leitura quanto em completar a minha série. Faltam vários exemplares para eu completar todos os livros que foram publicados aqui no Brasil. Mas agora, pelo menos, o Cálculo Mortal eu tenho e já posso acrescentar lá na minha série. Essa, gente, é uma série que lá fora já passou dos, sei lá, 50 volumes. Aqui no Brasil a gente tá no 38º livro já. Eu fiz um vídeo explicando como é que essa série funciona, quais são os exemplares, qual é a ordem de leitura, vou deixar aqui pra vocês, tá? E eu nem amo história, e ela me enviou dois livros que tem tudo a ver, um deles é um romance histórico e outro é um livro de não ficção. O romance histórico que ela me enviou é esse aqui, ó, 1789, um romance da Revolução Francesa. Esse aqui é um romance histórico, é uma ficção que conta a história da Revolução Francesa de forma romanceada. Eu tava super curiosa com esse livro há vários anos, ele tava na minha listinha fazia um tempo já, mas sabe quando o livro fica ali na sua lista e nunca aparece a oportunidade de você comprar? Então, foi mais ou menos isso até que a Gabi me deu ele agora de aniversário, então tá arriscado da lista, tirei ele de lá. Ele não é um livro muito, muito grande, mas eu tô super curiosa em relação à história. E o outro livro que ela me deu, gente, é simplesmente sensacional. É um livro que, olha, eu tava desejando muito, que é essa super biografia dupla da Mary Shelley e da sua mãe, a Mary Wollstonecraft. Eu tava desejando essa biografia há um tempão, ela saiu pela Dark Side Books, muita gente fala super bem desse trabalho e tava lá na minha lista de desejados há um tempo também. Eu ficava namorando livro, namorando, e aí agora de aniversário a Gabi me deu. Muito obrigada, tô super feliz, tô muito animada e curiosa pra ler esse trabalho. Eu gosto muito da Mary Shelley e eu tenho lido muito sobre a mãe dela nos últimos anos. Eu acho que a mãe dela é uma figura fascinante de se compreender e eu tava muito desejosa dessa biografia. Eu acho que mais pra entender a mãe da Mary Shelley do que a própria Mary Shelley, mas aí o combo tá perfeito porque aqui fala sobre as duas. E um dos pacotinhos, que é esse aqui, gente, eu não vou poder abrir hoje com vocês nesse momento, porque ele é um presente de amigo secreto. Eu vou abrir ele daqui a alguns dias, mas eu acho que eu ainda vou conseguir incluir ele aqui nesse vlog, então aguardem, porque nesse vlog aqui daqui a pouquinho eu mostro pra vocês o que tem dentro desse pacote também. Vou ter que deixar isso passar alguns dias. Tem coisa melhor do que livros novos na estante? Livros lindos, maravilhosos, novinhos, no plástico, tô doida pra arrancar esses plásticos todos. E tirando o livro da Karen Slaughter,
que eu já li, os outros ainda são novidades, não li nenhum. Se vocês já leram algum deles e quiserem facilitar a minha vida, comentem aqui embaixo. Cat, começa a ler por esse aí, que é muito legal e tal. Dividam ali suas experiências comigo, eu vou adorar. Agora vem a minha segunda parte favorita, além de ganhar os livros, que é começar a tirar eles desse plástico, pra ver todos os detalhes maravilhosos. Ai, gente, rasgar esse plástico aqui é tão terapêutico, tão bom. Só quem ama ganhar livros entende esse sentimento maravilhoso. Ó, tô aqui brigando com o meu exemplar de Ariadne, porque olha só, a editora colou um adesivo aqui, ó. E aí eu fui tirar, e olha, por que vocês fazem essas coisas, gente? Botar um adesivo do tipo que gruda, assim, não sai mais do livro depois. Ai, até parece que o leitor vai gostar de um negócio desse. Olha só. Enfim, vou ver se eu consigo tirar com mais cuidado aqui. Depois de tirar o plástico, o próximo passo da preparação dos meus livros é carimbar com o meu carimbinho da Mona Lisa. E assim eu marco os meus livrinhos. Ha! Olha que perfeita! Esqueci de mostrar pra vocês o livro que eu tô lendo nesse vlog, né? Senão daqui a pouco o vlog termina e eu não tô lendo nada. Mentira, eu tô lendo sim, tá, gente? Eu tô lendo esse aqui, ó, Últimas Palavras, do Taylor Adams. Eu mostrei esse livro no meu último vlog, que eu recebi ele, e aí eu mostrei o unboxing desse livro. Ele fala de uma mulher chamada Emma Carpenter, que ela é uma leitora de livros do Kindle. E ela vai ler um livro bem ruim no início da história, e ela faz uma resenha negativa sobre o livro e sobre o autor, e ela posta na Amazon. E para sua surpresa, logo depois o autor entra em contato com ela, muito fulo da vida, pedindo pra ela reavaliar o livro dele, dizendo que ela tá atrapalhando a carreira dela fazer isso e tal. E ela diz que não. Eu comecei a ler esse livro ontem e eu li ele à noite, e confesso pra vocês que o começo dele é bem assustador, principalmente se você ler à noite como eu li. Ele tem um clima, ela tá sozinha numa casa de praia, e aí ela começa a receber umas ameaças, e aí as luzes do lado de fora da casa dela começam a acender e tal. Aí ela acha que tem uma presença dentro da casa. O início é bem assustadorzinho, assim, gostei. E aí agora eu vou lendo ele e eu vou contando pra vocês o que eu vou achando ao longo da narrativa. Mas assim, essa sinopse, ela é bem curiosa, ela é bem absurda, mas a gente sabe que coisas assim acontecem, né? Que de vez em quando você posta ali uma opinião sua sobre um livro que você não... E de vez em quando, alguns autores respondem, né? Que é o drama que essa garota está vivendo no livro aqui. Eu vou ler ele mais um pouquinho e depois eu comento com vocês mais impressões sobre a história. Eu tava aqui pensando em todos os autores que eu dei uma estrela, pra saber se eu imaginasse algum deles viria atrás de mim por causa da minha uma estrela, sabe? Aí eu lembrei de alguns. Eu lembrei que eu dei uma estrela pra Colleen Hoover. Eu dei uma estrela pra um livro daquela... Eu não lembro o nome da autora, mas ela tem aquele livro Belo Desastre. Outra que poderia vir atrás de mim por causa da minha uma estrela. Que mais que eu dei uma estrela? Eu não dou muito uma estrela, não. Eu acho que eu costumo ser um pouco generosa, assim. Eu acho que eu dei uma estrela pra um livro chamado Amor nas Entrelinhas. Eu acho que esse livro tem o mesmo nome de um livro brasileiro, mas não é o mesmo, tá? O que eu dei uma estrela é o livro estrangeiro, que se passa na Irlanda, enfim. É um livro que eu li há muitos anos atrás. E eu lembro que eu dei uma estrela também. Agora eu tô pensando, será que essas autoras viriam atrás de mim? Igual o autor desse livro ali, do Taylor Adams, ele tá indo atrás da protagonista. E você? Puxei pela minha memória. Que autor você já deu uma estrela que teria a probabilidade de perseguir você? Me conta. Atualização de leitura de Últimas Palavras. Sabe aqueles filmes slasher que a protagonista, geralmente uma jovenzinha, começa a correr que nem uma louca e tem um assassino maluco atrás dela com uma espada ou com um machado, uma coisa bem enorme assim? Esse livro tem essa vibe, tá? Mais ou menos isso. O iniciozinho foi uma coisa mais assustadora, meio dark, da menina sozinha na casa e tal.
Mas agora ele foi pro lado do slasher mesmo, com a Emma sendo meio que perseguida pelo assassino naquela casa. E eles estão isolados ali e o cara vai fazer de tudo pra matar ela. E ela jura que ela não vai ser igual às protagonistas dos romances do Kindle que ela lê. Ela não vai ser uma bobona que vai tropeçar nos próprios pés, cair no chão e o cara vai pegar ela. Então ele tem um ritmo bem frenético, que é esse ritmo da perseguição do assassino e da mocinha e tal. E eu também senti um tom meio irônico do autor, uma coisa meio engraçada em alguns momentos, porque o assassino, quando a gente entra na cabeça dele, ele se acha muito incrível. Ele se acha assim que ele é o cara mais inteligente, mais forte, mais fodão do universo e que ele vai destruir aquela menina, ele vai destruir aquela garota. E aí quando a gente vai pra cabeça da Emma, que é a protagonista, a gente descobre que o cara é um, sério, ele não vale um tostão, ele não vale um centavo, assim, ele não é aquilo que ele tá dizendo que ele é. Por isso que ela diz que ela não vai morrer. Ela vai sobreviver porque ela não vai morrer nas mãos daquele cara. Então tá assim, eles estão ali se perseguindo naquela casa e o Taylor Adams ele faz isso em todos os livros dele. Geralmente ele cria um ambiente de perseguição num contexto muito minúsculo, muito pequeno, muito isolado. O primeiro livro foi numa loja, não uma loja, era tipo um posto, uma parada, onde as pessoas paravam por causa da neve. O segundo livro dele se passa quase todo em cima de uma ponte. Exatamente, em cima de uma ponte. E esse aqui se passa todo nessa casa, ele se perseguindo. Então, por enquanto, tô desse jeito. Eu acho que eu vou terminar ele hoje, porque ele é muito curto, gente. Ele tem 285 páginas e a escrita flui super. E, como eu falei, é uma escrita bem rapidinha, os capítulos são curtos, tem vários ganchos no final. Então, eu tô achando que eu vou terminar ele hoje, viu? Voltei, porque eu esqueci de comentar uma coisa sobre uma outra leitura. Porque eu tô lendo esse aqui no físico. E eu tô lendo no Kindle um livro chamado Jogos de Espelho. E só que não tá bom, não. Acho que eu não tô gostando, assim. É um livro que fala de duas irmãs gêmeas. E uma delas desaparece. E a outra irmã vai até a casa dessa aí pra tentar entender o que aconteceu. E ela chega lá e ela tem certeza absoluta que a irmã dela não está morta. Que é uma ideia, que a irmã dela sumiu de propósito. E ela vai ter que descobrir por quê. Então a narrativa é interessante. Eu gosto de tramas que tem gêmeos, porque tem muita chance de coisas bem malucas poderem acontecer ali. Mas sabe quando você tá lendo o livro e não se empolga? Eu parei, eu acho que em 25% dessa história, não tô empolgada com ela. E eu acho que tem a ver com a escrita do autor ou da autora, que agora eu não lembro se é um homem ou se é uma mulher que escreve esse livro. Mas sabe quando a escrita não empolga? Eu tô sentindo isso lendo esse livro. Eu já tô em 20, eu parei em 25% dele. E o que me fez fazer uma pausa foi uma cena gigantesca que tem, que ela escreve, da protagonista, relembrando todas as brincadeiras de infância dela e da irmã, e aí ela passa páginas e páginas e páginas e mais páginas falando desse tal dessas brincadeiras, e eu, assim, esperando suspense, né, esperando thriller, e a mulher só descrevendo as brincadeiras de infância dela e da irmã. Então eu fiquei, assim, meio decepcionada, e eu tô na dúvida se eu sigo com esse livro ou não, eu ainda não decidi. Então, se você leu esse livro e você gostou, comenta aqui embaixo pra mim. Continua porque ele melhora e me explica por que melhora. Se você tentou ler e não gostou, daí também comenta aqui, né? Diz pra mim que eu devo abandonar mesmo. Enfim, é só pra atualizar vocês que eu tô lendo, então, esse aqui. E no Kindle eu estou com esses Jogos de Espelho em andamento, mas eu não sei se eu vou continuar. Não falei pra vocês que eu ia terminar o livro? Portanto, terminei o livro. Consegui, terminei ele agora há pouco. E que nem eu comentei, eu acho, tá, continuo achando, que esse livro, ele é meio que uma coisa irônica do autor, meio que uma paródia a um slasher e tal. Eu senti uma dose de tô rindo da situação por parte do Taylor Adams, porque a situação do livro é bem absurda, que é essa jovem sendo perseguida por um escritor que não aceita uma nota e tal. Eu acho que tem uma questão ali no livro que não é pra ele ser levado muito a sério. Mas, gente, eu li muito rápido e me diverti lendo, dei umas risadas, viu? O início dele é assustador. Se você lê à noite, como eu li, eu acho que tem esse potencial de ser assustador. Mas depois, quando ele entra na parte mais slasher, é tipo, eu assisto alguns filmes de slasher, gente, e eu assistindo, às vezes, eu dou risada. Porque as situações do slasher são meio absurdas, né? E foi o que aconteceu aqui também. Em alguns momentos eu dei umas risadas assim no que estava acontecendo. Então, é um livro super rápido. É um livro para você ler. Peguei de manhã, terminei de noite. Eu acho que ele tem um... Ele é um suspense meio brincalhão. Ele é um suspense meio irônico. E a situação é de você ficar pensando, viu? Será que
os autores que eu dei uma estrela viriam atrás de mim? Tô aqui repensando se eu vou continuar a dar uma estrela pra livros depois do que aconteceu aqui, viu? Não sei, agora eu vou ficar meio reflexiva. Eu vou fazer resenha dele, e aí na resenha eu dou mais alguns detalhes sobre o livro em si, tá? Mas, enfim, esses foram meus pensamentos lendo o livro. Me diverti lendo esse livro. Eu acho que o meu favorito do Taylor Adams ainda é o primeiro. Eu gosto muito de Sem Saída. O segundo livro, na minha opinião, ele é super frenético. Ele é mais frenético de todos. E esse aqui, eu acho que ele tem um tom e ele tem essa tentativa de ser um slasher. Ou um slasher tragicômico. Eu não sei. Se você leu esse livro, vem comentar comigo, porque eu não sei se eu tô tirando isso das vozes da minha cabeça, se eu tô inventando esse tipo de análise, mas foi o que eu senti enquanto eu ia lendo. Então é isso. Sobre o outro livro que eu comentei com vocês, aquele Jogos de Espelho, eu tô na dúvida ainda, eu não sei se eu vou terminar de ler ele, eu vou deixar ele parado lá mais um tempinho, e eu vou esperar os comentários de vocês pra ver se alguém leu ou não e quiser dividir a sua experiência comigo aqui embaixo. Porque aí, se algum de vocês comentar comigo aqui que vale a pena, talvez eu prossiga. Mas confesso que eu tô flertando com o abandono mesmo. E é isso, gente. Obrigada por me acompanharem em mais um vlog de leitura. Espero que vocês tenham gostado. Todos os livros que eu citei no vídeo vão estar aqui embaixo, tá? No box de descrição pra vocês. Se inscrevam no canal se vocês ainda não forem inscritos. Ajudem o meu trabalhinho a continuar. E muito obrigada. Nos vemos no próximo vlog. Mua!